Douglas Fernandes, você já está com o show Zoab, vamos tentar entender, porque ele sim é um especialista que pode analisar toda essa situação. Exatamente, porque durante o interrogatório da Murielle, ô Silvia, aliás, boa noite para você, boa noite para o pessoal de casa. A Murielle, de 27 anos, disse que tinha transtorno de borderline, que é aquela mudança repentina de humor. Mas será que isso seria o suficiente para que ela tomasse essa atitude, né, de jogar o carro contra essas vítimas? O Chouzo está aqui para conversar com a gente e ele vai dar esse relato. Isso é suficiente para que ela tomasse essa atitude, mesmo não tendo ainda nenhum exame que comprove esse transtorno? Boa noite. Em relação a isso, nós temos que ver o cenário, porque nós temos aí vários componentes, como por exemplo a bebida, que provavelmente já estava em excesso. Se ela tomava algum tipo de medicação anteriormente, que também pode ter surgir algum tipo de alteração, junto com alguma patologia existente. Então, vários combinadores que pode sim tornar essa explosão. E se for realmente borderline, como tem se ventilado em alguns lugares, o borderline é alguém que sempre vive no limite da emoção a ponto de explodir a qualquer momento. E se eu estou a ponto de explodir e estou bêbado juntamente com isso, então realmente pode ocasionar todos esses problemas. Chouzo, depois que elas discutiram, a Murielle juntamente com as duas vítimas, ela saiu e as pessoas, ela estive lá no local, relataram que ela falou o seguinte: não vai ficar assim. Entrou no carro e acelerou e acabou atropelando essas duas vítimas e depois disse que não se lembra de nada. Realmente isso pode acontecer? A depender do transtorno, isso realmente pode acontecer. Depois que, se a pessoa está em algum surto, ela pode ter alguns comportamentos e depois esquecer e quando retomar em si, lembrar de alguns fatos ou lembrar de flash desses fatos. Mas aí realmente é necessário uma análise muito mais profunda, porque nós temos aí uma problemática muito maior. E o que eu tenho visto diante dessa situação toda é que vários casos nós temos tido de pessoas com problemas mentais que não são diagnosticados ou que talvez não estejam em tratamento. E aí acaba acontecendo situações como essa que, infelizmente, vítimas surgem no meio de tudo isso. No caso da Murielle, abre meu áudio, é uma pessoa, Alexandre, que poderia trazer assim, risco iminente para outras pessoas, como aconteceu nesse caso? Eu acho que diante dessa situação que nós estamos vendo, ela traz risco tanto para ela quanto para outras pessoas, como o próprio vídeo está mostrando, né? Então, realmente, é uma necessidade de um acompanhamento psicológico, psiquiátrico muito mais próximo. Sim. Tudo bem, meu amigo? Tudo bem, tá lindo, querida? Viu, com esse Obrigado. Cavanhaque aí. Tá muito charmoso. Gente, o ponto está aberto aqui, por favor. Ó, fecha o ponto, que eu aponto de vocês aqui, vocês estão falando na minha cabeça. Chouzo, o que que acontece? Vamos pensar que realmente ela tenha esse tipo de transtorno. E eu me lembro bem, na Fazenda, não sei se você acompanha reality shows, mas na Fazenda tinha a Raíssa, que ela explodia todas as vezes que bebia. Todas as vezes que tinha festa, que ela consumia bebida alcoólica, vinha algum surto depois, até que realmente ela revelou, né, para todo mundo que ela sofria desse transtorno. Só que a Raíssa nunca tentou matar alguém, né? Por mais que estava confinada, alguma coisa desse tipo. Esse tipo de transtorno, a pessoa tem a vontade de matar? Porque Douglas Fernandes, abre a câmera, por favor, para o Douglas Fernandes ali. Pode abrir, porque o cinegrafista abre para todo mundo. Porque eu me lembro bem que quando ela chega ali, Chouzo, ali na distribuidora, a primeira coisa que ela faz, ela deixa a bolsa dela dentro do carro, um carro de luxo, e ela sai e fala para todo mundo: quem é que vai aqui para o cemitério comigo, hoje comigo? Então, ela já tinha uma intenção de uma extrema violência. Quando vemos situações e patologias como essa, Silvia, dificilmente é uma questão só. Se for somente o borderline, geralmente a pessoa em borderline não pensa em matar. Aí que vem a necessidade de uma avaliação psiquiátrica muito mais profunda e ampla, junto com aquilo que ela estava usando de medicação e de álcool, e se estava usando drogas também, alguma coisa nesse sentido. E aí também entra os princípios e os valores pessoais que essa pessoa tem no momento em que ela está em alguma crise. E aí vem para fora, aflora tudo aquilo que está lá dentro guardado, porque isso não surge do nada. Surge de algum lugar que provavelmente já estava guardado no interno dela. Ô Douglas, você sabe o que me deixou assim bem espantada? Porque na rede social, uma mulher muito bonita, gente, uma moça muito bonita, ela sempre se portou falando de Deus. Que Deus, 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 sempre levando uma mensagem de oração para as pessoas. A gente está falando de uma empresária, diz que a loja dela não é pouca coisa, diz que a loja dela é muito conhecida na cidade de Nerópolis, porém as pessoas, algumas pessoas que a gente ouviu como testemunhas da cidade de Nerópolis, deixaram claro que ela é uma pessoa, uma bomba relógio,
que ela sempre foi agressiva com as pessoas, que se assim, se alguém contrariasse o negócio dela, ela poderia realmente machucar essa pessoa. Pode ser um quadro clínico e ainda assim com liberdade de pegar um carro, pegar uma rodovia, né, e agir dessa forma que agiu? Inclusive, Silvia, só para complementar o que você está falando antes do Chouso conversar com a gente, não é a primeira vez que ela provoca algum tipo de tumulto nessa distribuidora. Por outras 4 vezes, ela teve esse mesmo tipo de comportamento. O que nós precisamos também analisar é que existem outras patologias, outras psicopatologias, como a esquizofrenia, como a bipolaridade, que também, muitas das vezes, acarreta e faz a pessoa entrar em crise e ter comportamentos agressivos. Talvez o borderline, no meu ponto de vista, pode ser algo um pouco mais leve e não justificaria uma atitude como essa, mas que nós não temos como avaliá-la, porque não estamos diante da pessoa e não avaliei essa pessoa, né? Então, me parece que tem muito mais coisas do que simplesmente o que nós estamos ouvindo até agora. E isso precisa ser investigado de uma maneira muito mais profunda e por profissionais realmente especializados nessa área, Silvia. Obrigada, viu, meu amigo, pela sua participação. Ave Maria, hein? Só assunto pesado que você vem aqui com a gente. Um dia vamos trazer um assunto bom para você falar que não seja tão pesado assim. Douglas Fernandes, muito obrigado e desculpa por entrar muito aí na sua entrevista. Só colocar uma posição aqui, eu falei assim pro Chouso que ele tá tão elegante que eu tô, né, todo desarrumado aqui perto dele, né? Porque tá uma elegância só, com essa gravata lindíssima, mas eu não sou o Fred, não vou pedir a gravata dele. Tá parecendo um samurai, tá lindo, meu amigo. Cheiro para você.